iludiu. Eu acho que nossa vontade é sempre estar em campo, né? E já deu mais de 2 meses de que a gente está treinando, jogando, e a gente alcançou um nível bom, né? Um nível que a gente pode fazer várias partidas seguidas, né? E depois, se o desgaste for realmente muito grande, dá uma descansada, mas estamos todos prontos para enfrentar essa batalha aí de jogos. Não. A gente tem um jogo amanhã, né? Não sei porque você está falando de Corinthians. Né? Amanhã tem um jogo importante que vale 3 pontos. A gente não pode. A vida é assim, né? A vida tem que viver agora o presente, né? Não pode viver o futuro. Como é que a gente vai viver o. Não tem como, tem lógica isso, né? Então, nós temos que fazer nosso trabalho amanhã contra o Bragantino, fazer mais um bom jogo, né? E classificando, aí sim a gente tem chance de ir para as finais e aí vencer quem tiver pela frente. Principalmente porque jogamos com o Santos, poderíamos ter tido a vitória, foi um jogo igual. Contra o Palmeiras, até a expulsão do Xandão, um jogo igual. Eu acho que é muito mais importante no campeonato que classificam 4, a pontuação. Isso aí é muito mais no confronto direto. Não, tem a hora certa. Se for numa semifinal, aí é uma outra história. Numa final, é uma outra história. Mas, enquanto se está dentro do G4, não tem o que falar. Agora, depois, no confronto direto, acho que o peso é muito maior. O peso é muito maior do que foi. Tanto que foram contra dois times que priorizavam, e aí é o caso, o Campeonato Paulista.